Yes, by close of trading Friday. No, you can't have more time. You know the terms, you know the consequences. No, this is not a veiled threat. This is a direct one. Should you fail to comply, the collapse of the economy will be on your head. I will make sure that you are stripped of power, shamed, and hate. Is that clear enough for you? Well, Friday it is then. You have a good night, Mr. President. Did you get it, my darling? Over a trillion. Oh. Soon I will own everything worth owning. I will control the world through debt. I have absolute power. The world is at last your bitch, as am I. Nothing left but to grab it by the hair, bend it over, and... What's the matter? What's the matter? A loose end. A loose end? What? The son of a traitor, Sparta. Dante. Him. He's still out there. The hunters will find him. They found Sparta and his whore. And when they do... I will rip open his chest with my bare hands and feast on his beating heart. Stay away, baby.
fucking claw off my trailer. Fala pessoal, aqui tá falando juntos e sejam bem-vindos a mais um vídeo, né? Dessa vez aqui trazer um detonado de Devil May Cry, né? No caso, não sei se é assim, é uma história bem diferente. Mas mesmo assim, pra lançar o que? Ah, o cara foi assim, beleza. E eu gostaria de falar umas coisas. Primeiro, eu tive que cancelar o detonado de Far Cry 3, porque eu não fiz exatamente merda, mas a vida gosta de trollar as pessoas. Porque tipo, quando eu tava gravando uma parte do detonado, sem querer, uma parte assim, não gravou tudo, não sei se foi o YouTube, né? Eu poderia ter feito isso, né? O YouTube ultimamente tá muito bugadão. Acho que uma outra vez, não, e a outra vez eu tava tentando editar, né? Acho que uma hora eu tava editando. Até que é bem simples editar, né? Só que o vídeo durava uma hora e 17 minutos. Então eu tive que editar e pra tirar um exílio. Droga, eu tô me concentrando no jogo, tô me concentrando falando, acho que eu nem sei mais o que eu ia falar. A pistola. Paralisa. Bizarro, né? Mas eu tava editando assim, acho que eu fiquei uma hora editando de uma 17 minutos, já editou um vídeo, apenas cortando parte. Só que ainda vai indo sempre no final da edição. Corre! Nossa, cara, que isso? Onde a gente tá? Bom, eu não sei a história desse novo Dante, né? Não procurei nem nada do tipo, apenas tô jogando mesmo. E parece que a gente tá num lugar chamado Limbo. Parece que o Dante já escapou uma vez daí, né? Sabe onde ele tá, mas eu não sei. Ebony, Ivory, Mr. Girl. Não já, mano. As armas tinham não. Nunca percebi. Que bicho é esse? Seria o boss da primeira fase? Bate. Isso bate. Tiro ao alvo. Parece que é bem simples de atirar. É isso mesmo? Nossa. É a coisa mais fácil que eu já vi. Até que pra controlar o personagem aqui tá bem fácil. Nada complicado. Shift pra dar um mais vazio. Vai! Esse bicho tá muito chato, né? Não tá com esse rebando. Mas bom, era isso que eu queria estar falando agora de início, né? Vamos poder agora falar mais do jogo. Primeiro. O Mario, deixa eu falar um pouco também mais de outras coisas. O Mario, eu fiz dois vídeos comentados, né? Na verdade foi um. O outro ainda tô esperando meu colega pra fazer a outra parte, né? Não sei se ele vai querer fazer mais, mas provavelmente vai, acho que vai ser só essa fase 3 que vai ser comentada e depois tudo volta ao normal. I'm a medium, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you. If I pull the trigger? I'll die. I'm risking my life here for you. I don't need your help. The hunter has dragged you into limbo. No início aí, vocês perceberam que teve um negócio adulto. If I whatever shit sucking demon dragged you in here. I don't want to fight the hunter. He's not your regular demon. Follow me now. E o que é um demônio normal? Eu gostaria de saber. Where'd she go?
E ela sumiu. Impressionante. O que é aquilo ali? Use o tal corpo a corpo nas almas perdidas para libertar. Ah, são almas. Almas presas no limbo libertam todas para aumentar o bônus de conclusão da missão. Então, quanto mais armas a gente liberar, mais bônus no final da missão a gente ganha, tipo um S. Death, morte. É isso? Esses times são bem fracos, mas são início, né? E eu também tô fraco. Digo isso porque não tenho nenhum golpe liberado ainda. Só esses aqui. A pistola, como sempre, só mata bichos bastante fracos do nível 1. Tá o nível 1, mas não tem nível aqui não. Eu já tentei gravar isso aqui uma vez, né, mas eu fui atrapalhado. E ultimamente tá difícil pra eu gravar, porque sempre tem alguém em casa. Eu não consigo gravar quando tem alguém em casa. Por quê? Porque eu sempre sou interrompido. E meu pai, sei lá, parece que eu tô vendo um porno. Ah, minha mãe é mais tranquila, eu posso falar com ela de boa, mas... Mas assim, eu não gosto. Porque ela vai, ela tipo, você fala uma coisa, ela já esquece. Em 2 segundos, mais ou menos, ela já esquece. Dependendo da coisa, né? Então... Nossa, cara. Pula! Pula! Isso. Orbit dourado. Se não me engano, isso era... Que compra habilidade, né? Pode ser comprar na loja de itens. Ah, também posso pegar na loja. Mas como é que abre a loja? Seria no pause mesmo? Procurando alguma coisa. Os estados vindo por... Ah, tá. A estátua então é a loja, né? Deixa eu ver aqui. Itens. Não, não quero comprar nada até agora. Também acho que não posso comprar nada. Evan... Não, isso aqui é inútil. Beleza. Acho que eu só posso comprar isso, né? Acho que só isso. Acho beleza, então. Ah, mas cadê o nosso casaco? Não é o vermelho, mas beleza. Quetzinha. O boss logo de início, será? É, o cara não se lembra de nada, aconteceu na outra noite. Devo dizer noite passada. Mas até que o visual desse novo Nantes não tá tão ruim. Nossa, cara. O que tá acontecendo no Lima acontece na realidade. Bizarro. Mas é beleza. Vamos lá. Vamos reinventar vocês. Foi isso daí que eu comprei? Dá um corte circular. Vai, morro. Morro, meu filho. Opa! Ah, sim, eu dou impulso pra frente, beleza. Atirando com a pistola demora um pouco demais pra matar esse bicho voador, mas se eu pular e apertar pra atacar, eles morrem em uma espada. Inacreditável, mas. Cadê? Morram! Bosta. Ah, eu também percebi que quando eu comprei a habilidade... Agora sai. Agora vai pro mano a mano? Acho que não tá afim não. Morra! Não! Que bosta. Beleza, vamos indo. Eu joguei até a parte que eu enfrento o boss, então eu sei o que acontece até lá. Mas depois... Que bosta, mano. Que bosta. Ataque surpresas. Tá, deixa eu ver se tem como abrir aqui. Não há chaves de cobre suficiente. Um espelho.
Nossa. Nossa, cara. Acho que ele não vai voltar, não. Eu acho que mesmo quando tem, não tem ninguém em casa, eu consigo ser interrompido, cara. É uma coisa inacreditável. O YouTube se revolta comigo. Será por quê? Será que eu sou uma pessoa ruim? Não, mas todo mundo começa errando, né? Ou não. Não tem... Não, tá fechado. Nossa, fica tudo bem bizarro dentro do mundo. Epa. Isso, não me assusta não. Aqui tem mais umas aranhas. Elas morrem rapidamente, graças à pistola, né? Ah, isso aqui não tinha visto antes não. Caramba, se liberta bosta. Isso aqui é o que? Não. Pronto. Parece que só tinha uma alma aqui e umas aranhas. Bem útil pra pegar negocinho vermelho. Será que esse negocinho vermelho que a gente compra itens? Deve ser, né? Exit. Good. É isso aí. Tá bem ali na frente. Opa! Not good. Como assim? Yeah, whatever. Bem estranho. Morro. Opa, não vou ficar muito perto ali não. Pode fechar, né? Tudo acontece em lugares assim. Quando você realmente vai passar, você não consegue passar. Será que tem alguma coisa aqui que principalmente faz sentido na vida? Na vida não faz, né? Nossa, estourei o cara. Dessa vez não perdi meus caras. Pensei que já tinha acabado. Mas é bem simples passar, né? Ai! É ruim e simples. Isso aí. Continuar falando besteira. Exatamente. Ah, vamos chegar ali. Eu acho que eu tenho uma cutscene. Acho que agora que a gente enfrenta o boss. Não. Cara, ficou bem legal, né? Esse penteado. Podia ficar um pouquinho com ele. Mas nem um milhão de anos deixa foi magoar. O outro Dante. Há um abismo na frente. Nossa, cara. Você tinha feito um... Apertei o B aqui, mas não sei nem pra quê. Vai. Eu tô... Quê? Nossa, pensei que tem alguma coisa me atacando e tá... Gap hit. É, ele não vai deixar a gente embora não. O único jeito é matar. Dante, wait! Engraçado que ele... Ela nem fala de agenda que já continua, isso é bom, né? Hunter. Esse é o caçador. Parece que os caçadores são lutadores brutais. Isso aí. Você não consegue me ouvir? Nossa, cara. Será que vai ser assim tão fácil? Sinta o poder da espada. Se é que vocês me entendem. Nossa, cara, parece que ele... Ah, tá, né? Pensei que ele ia levantar mais, né? Mas eu preferia que ele não levantasse mais. Que foi? Opa, volta aqui. Porra! Sai daí, seu bosta. Agora morre. É bem fácil, né? Mas também é o primeiro boss que é o que? Depois esse mega difícil. Só que... Se atrapalhando agora seria mó sacanagem da minha vida, cara. Uma inteira. Eu tô acabando aqui, né? Não sei se é só isso a primeira fase, mas...
Droga! Fica parado! Seu lixo! Lixo! Fica parado! Nossa, cara, não consigo nem... Não, sério que eu vou morrer. Cai! Lixo! Isso! Agora morro! Toma! Uma morte brutal? Será? Game over. Filho de chipá. Ah, falou da mãe, agora já era. Or mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first. Exatamente, cutscene. Saímos do limbo, né? Pelo que parece. Quem será que foi a mãe de Dante? Are you okay, Dante? How do you know my name? My boss knows you. He wants to meet. Please? I helped you back there. I didn't ask for your help. Called The Order. Heard of it? Something to do with that masked freak on the net? That's my boss. Wonderful. Can't wait. We're just receiving reports of a terrorist attack that's taking place at the Bellevue Pier in the Western District of the city. Police are asking the public to remain vigilant. Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime, and when you least expect them. Agora fica assustado. We have your scent, son of Sparta. Now it is just a matter of time. Yeah, parece que não ficou assustado. Bom, mas então é isso. Primeira missão mostrada. Foi um sucesso, né? Sem interrupção. Se vocês gostaram do vídeo, dê um gostei e adicione os favoritos, é claro. Só se gostar. E se você é novo, se inscreva no canal. Muito obrigado por ter assistido até agora. Valeu. Fui.